you're from? I'm doing a YouTube video. Arizona. Arizona, United States, and everybody's from Arizona. Alaska. Alaska, and you? California. California. Oh. Bonjour, mon amour. Bonjour, chérie. Bonjour, Brasil. Bonjour, Brasil. Bonjour, mon amour. Bonjour, chérie. Bonjour, Praia Brava. Estamos aqui na Praia Brava para falar sobre... Cartagena. Na verdade, falar sobre a nossa viagem da Colômbia mais um pouquinho. A gente está aprendendo até a gravar esse vídeo, a falar sobre isso. Para a gente foi uma novidade, então assim, um monte de gente fala, ah, por que não faz assim? Ah, por que? Aí a gente vai ouvindo um pouquinho de cada um. E aí, enfim, para quem quiser acompanhar a nossa viagem, né? Porque a gente está sendo viajar de novo, dar os vídeos, fazer isso. E levar, eu acredito, informação para quem quer fazer um turismo econômico. Catarina é uma cidade linda, também não conhecia, achava que era cidade só de rico. É também, porque tem muita coisa cara, mas a gente pode fazer muita coisa em Catarina. Um hotel barato, R$100, para ficar num hotel muito gostoso, muita coisa para fazer. Já falou de Paris. Então, e assim, final de tarde, um passeio imperdível também é o Café del Mar, que é o pôr do sol, acho que um dos mais bonitos que eu já vi na minha vida. A gente tem a cidade amurelhada, é o ponto turístico, a final de tarde é o ponto turístico em Cartagena, é o pôr do sol no Café del Mar. É lindo, para quem conhece, lembra um pouco o balneário, mas você não tem acesso à praia, então ele fica assim, perto da cidade murada, assim, aquela coisa linda. E o pôr do sol no mar, que a gente não tem, então ele é lindíssimo, maravilhoso. Tá, e um outro passeio que a gente fez foi para a Isla del Rosário, que foi... O lugar lá é muito lindo e tal, mas foi um pesadelo, a gente pensou que ia morrer na... Como que a gente foi? Ah, lá a gente alugou uma motinha, né? Não, a gente tava... Não, a gente saiu com a moto de Santa Marta, alugamos uma moto em Santa Marta. E Santa Marta, Cartagena, são 250 quilômetros. E que se fazem 4 horas de moto, porque passa por dentro de algumas cidadezinhas, tem muito vento, a gente acabou quase caindo da moto por umas 2 vezes na volta de Cartagena. Mas enfim, e aí a gente e nós fomos para essa Playa Blanca para pegar o barco que nos levou até Isla del Rosário. Então assim, ó, eu já adianto para quem está vendo esse vídeo, para quem está com Cartagena previsto aí no seu roteiro, que os barcos que saem de Playa Blanca são barcos assim de 20 a 25 pessoas. Então assim, ó, quem tem problema de coluna, problema de coração, medo de qualquer coisa, medo de montanha-russa, assim, ó, não vá, não, é sério, não vá mesmo. Na volta eu pensei que a gente ia morrer, porque o barco ele andava uns 60 km por hora mais ou menos. E com umas marolas altas, assim, ele saltava. O banco que eu tava, tinha mais 2 pessoas comigo. Quebrou o banco. De tanto que a gente salta e cai de volta. Então, a mulher tava sangrando atrás, eu falei, meu Deus, eu morri aqui. Eu tava pro céu, assim. Criança, adolescente, assim, chorando. Todo mundo não me trouxe aqui pra me deixar nesse mar. É lindo tudo, mas eu quero contar essa história. Eu não vou morrer nesse mar. Porra, a gente morreu algumas vezes. Na ida eu achei que... Eu achei na volta, muito bom pra mim. Na volta não. Então assim, ó, quem tiver... Se oferecerem esse passeio pra vocês, vai até Playa Blanca, e lá tem um barco que vai levar vocês até Isla del Rosário. Não caiam nessa. Ou vocês têm que escolher um barco grande. Barco pra até 25 pessoas. É furada. Ontem quer realmente que... Não, e outra coisa, eu tava pensando muito. Isso é uma questão, porque às vezes é época. Ah, até a época que nós fomos, ventava muito. Então, isso foi em dezembro, janeiro, fevereiro, para fazer esse passeio. A menos que não tenha venta. Isso aí, cara. É. Porque a pessoa veio oferecer, era 30 mil pesos. Ah, você vai conhecer. Ah, mas aí você pode fazer o quê? E ninguém te fala como é que é. É assustador mesmo. Então, assim, não vá. Só vá de barco grande, senão é furada mesmo. Principalmente idoso. 25 minutos, mar adentro, a 60 quilômetros. Por hora, e o barco batendo assim naquelas marolas altas. E aquilo ia alto, voltava, eu olhava assim, todo mundo. Eu falei, meu Deus, então como eu vou morrer aqui? Não pode parar, porque as ondas têm esse tamanho, 2 metros. Eu acho que não, mas era o suficiente para aterrorizar todo mundo. Foi lindo, quando a gente...
eu nunca tinha visto as casas na pé, numa ilha pequenininha, para construir uma casa para eles. É micro-ilhas, assim, com casas espalhadas pelo caminho, assim. Para recuperar o ar, porque a gente realmente ia morrer. E pensar que não tem como voltar na frente de helicóptero, não tem como. Não morrer, estamos aqui para contar, que é bem legal. Mas o barato tá caro. E quem, quem quiser alugar a moto, como Catarina, a gente fez... Catarina é uma cidade turística mesmo. Catarina, a gente tem que tomar muito cuidado, porque é do mal, por favor. É aquele que o cara vem tentando te envolver. Tenta, você faz o sinal que cai num golpinho lá, que é foda. Nós caímos em golpinho, esse mini golpinho. É onde tem muito turista também. Sim. Lá já tinha alertado a gente na Praia Blanca. Sim. E tudo. Não tô dizendo pra todo mundo que não é, só que é maravilhoso. Mas sempre tem. E aí, eu mesma, a mulher começou oferecendo pra mim 80 mil pesos por uma trança. Eu terminei pagando 5 mil pesos. Eu quase negociar. Daí ela fez a trança bem bonita, só pra na... Graças a Deus, porque se eu entrasse naquele barco cabelo solto, então isso, quem está chegando agora é... O que mais de Catarina? Foi legal falar do tempo de Catarina, muito grande, quase muito tempo, né? Falar bem assim, né? Algumas partes que eu acho que mas assim, o rosto que a gente ficou ali do lado. Ah, Getsemane, Getsemane, Getsemane é muito legal. Ah, Getsemane, eu vou falar de obras lindas. Sim, tem muita obra de arte em Getsemane. Eu passei um pouco mais. É. Então é isso. Quem tá chegando agora, já se inscreve no canal. E espero que vocês gostem do vídeo e a gente se vê no próximo vídeo. Corta. Rádio Real.
uma família. É muito diferente. Ai. Get some money. Numa área comercial tem uma casa, né? Casa, né? Muito diferente. Uma casa. Oh, pelo jeito é aniversário de alguém ali. Bonjour Cartagena, a gente está aqui numa ruazinha no centro histórico que é muito, muito legal. E a gente vai dar, dar um giro por aqui. Where are you guys from? Inglaterra. Ah, Inglaterra. Oh, nice to meet you. Australia and Inglaterra. And you? Bahia. Colombia? Colombia? Which city? Qual ciudad? Qual ciudad de Colombia? Boyacá. Boyacá. Acerca de Bogotá? Guateque, Boyacá. Pero acerca de Bogotá? Cerca de Bogotá. Ah, sí. Me gustó mucho Bogotá. ¿Bogotá? Sí. Bogotá, Boyacá. Medellín. Boyacá é mejor. Sí, mejor que Bogotá. Más turístico. Ah, sí. Más turístico. Boyacá. Yo voy a Google. Busca Google. Sí, busca en Google, sí. Gracias, gracias. Sí. Busca en Google Festival de Polvoreros en Guateque, Boyacá. Festival de Polvoreros. Polvoreros. 21 y 22 de enero. Ok, voy a buscar. Festival Pirotécnico de Boyacá. Guateque, Boyacá. Ok, voy a buscar en Google. Guateque, Boyacá. Ok, gracias. ¿Se puede seguir nuestro proyecto en Instagram? Okay. Sí, vamos a nos quedar como 45 días en Colombia. Okay. Y después Perú, Ecuador, todo el mundo. Pero busca Festival Pirotécnico Guateque, Boyacá. Ok. 21 al 23 de enero. Ok, este año. Instagram. Sí. Ok, gracias. Hey, I'm doing a video for YouTube. Where are you from? I'm good, thank you. Gracias. From where? Go ahead. Gracias. I cannot hear you. Which country? I'm from Switzerland, but I'm okay. Switzerland? Okay. Switzerland? Go ahead. Okay. Where are you guys from? Ireland. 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 Oh. Scotia. Oh. Cheers. Excuse me. Where are you guys from? Switzerland. Oh, Switzerland. And you? Colombia. From here?
And you? Colombia. Colombia. Nice to meet you. Close friend in Stuttgart. Yeah, yeah. What? Blumenau. Blumenau? What do you mean? Have you been in Blumenau? Well, we have relatives in Blumenau. Oh, you have a friend in Blumenau? Relatives, actually. Oh, really? Have you been there? No, not yet. Oh, you have to go, man. Yeah. Yeah, you have to go. They came visit my family. Oh, but now you have to go there. Oh, it's you know, the Oktoberfest in the Blumenau, it's very big. If you want to, I mean, if you can follow us in Instagram, I appreciate that. Okay? Thank you. Bye. E assim, ó, no meio do nada, de uma viela comercial, eu diria, tem pessoas que moram aqui. Thank you.